TV Lapa Digital, estamos aqui na cidade de Bom Jesus da Lapa, Bahia, Brasil. Precisamente em frente ao Morro do Bom Jesus, na Romaria 2018. Estamos aqui com o sargento, o comandante da unidade de Corpo Bombeiro, sargento Miranda. Sargento Miranda, a cidade de Bom Jesus da Lapa está prestes a ganhar uma unidade do Corpo Bombeiro, mas como é que o senhor vê a situação da cidade com esse caos no trânsito para o trabalho do Corpo Bombeiro? Bom, toda festa popular, ela gera uma grande quantidade de pessoas, né? E realmente dificulta o acesso do bombeiro aos locais onde possa acontecer um sinistro ou um acidente, né? Mas a gente conta com a colaboração da Guarda Municipal, do Exército de Trânsito, né, da Polícia Militar, no sentido de ajudar a viatura a chegar até o local onde propriamente poderia ter ou possa ter acontecido algum acidente. O Corpo de Bombeiro também ele vai atuar tanto aqui na sede da cidade, como também nas praias. Por exemplo, nós temos aqui a Praia da Coroa, a Praia da Barrinha. Como é que vai ficar o pessoal do Corpo de Bombeiro lá nas praias do Rio São Francisco? Bom, o nosso comandante aqui hoje, o Tenente Nélio, deslocou a viatura aqui para essa área aqui. E também tem um agrupamento marítimo que está atuando nas praias aqui da Lapa. A unidade do Corpo Bombeiro hoje fica na cidade de Barreiras. É, mais ou menos quando há algum sinistro aqui em Bom Jesus da Lapa, há uma dificuldade muito grande do deslocamento, porque nós já tivemos aqui vários sinistros, perda total, pela falta dessa unidade aqui em Bom Jesus da Lapa. Como é que você vê essa questão de Bom Jesus da Lapa estar prestes a ganhar uma unidade do Corpo de Bombeiros? Bom, eu vejo com bons olhos, né? O nosso comandante-geral, o Coronel Teles, tem feito um bom trabalho à frente da unidade, né? À frente do Corpo de Bombeiros. O nosso comandante também, o Major dos Quinhos, também tem se empenhado bastante, né, aqui para trazer um SGBM aqui para Bom Jesus da Lapa. E eu espero que ele realmente consiga trazer, porque a população baiana precisa da unidade de bombeiro, até porque a distância é muito grande, né, de Barreiras para cá, e nunca chegaremos a tempo de evitar uma perda total aqui, entendeu? Então eu vejo com bons olhos e espero que isso venha a acontecer logo. A gente também há uma solicitação da Frente Popular do Rio São Francisco para que a cidade de Bom Jesus da Lapa também seja contemplado com o grupamento aéreo do GRAE. Como é que você vê também essa situação para que seja patrulhado o Rio São Francisco e toda essa região? Já existem unidades do GRAE em Barreiras e, se não me engano, Vitória da Conquista, né? Eu não sei quanto ao planejamento do comando da Polícia Militar, mas seria viável, seria assim, plausível se realmente pudesse contemplar Bom Jesus da Lapa com a unidade do GRAE. Ok, sargento. Muito obrigado pela entrevista. Nada, disponho. Vamos dar as horas.